E aí, galera, vocês estão no canal Clube Rádio News e agora uma novidade para os amantes do cartão de crédito. Um novo cartão de crédito na área, exatamente, Bcash, da bandeira Mastercard ou da bandeira Visa. Ainda não sabe, estão em dúvida se vai ser Mastercard ou Visa, mas já tem prazo de lançamento e já tem uma fila. Vou mostrar para vocês. Já tem prazo de lançamento, vai ser no final de outubro. Para que a galera receba o cartão de crédito a tempo para fazer compra exatamente na Black Friday. Exato, isso aí que você ouviu. E vai, já tem já data, vai ser no final de outubro. Eu estou gravando hoje, dia 2 de setembro de 2021, e no final de outubro o cartão já vai estar prontinho, bonitinho, para ser entregue para a galera, para chegar a tempo, para que a galera compra na Black Friday, que acontece no final de novembro. Exatamente. Galera, eu preparei aqui para vocês, vou mostrar para vocês, ok? O site e como que vocês vão estar entrando na fila. Lembrando que esse cartão de crédito, tá? Ele é da Mosaico. Mosaico, que é da Buscapé, Bom de Faro e Zoom, ok? Então é o Bcash, que vai ser emitido no momento, vai ser emitido pelo BTG, exatamente, pelo BTG, sem anuidade nenhuma. Mas antes de eu mostrar, quero pedir para você que não é inscrito, dá aquela força, se inscreva no canal, que é de graça, não vai custar nada. Basta você clicar inscrever-se e já está inscrito. E aí, galera, também clique no sininho para receber nosso vídeo, porque nós temos vídeos maravilhosos para vocês ficar antenado em todas essas novidades, ok? Vários tipos de explicação, vários tipos de anúncio. E aí você dá o seu like, se você quiser o seu dislike, e deixe seu comentário, essa pergunta. Então, galera, cartão de crédito Bcash será emitido num momento pelo BTG, ok? Que pertence, que do BTG mais, tá? O BTG mais, mas não tem problema. Você que é cliente do BTG mais, não tem problema nenhum, tu pode estar se cadastrando, porque o teu CPF é do BTG mais, e esse cartão de crédito será só emitido pelo BTG mais. Mas quem tem a grana que vai dar o limite é o Mosaico, que é dona do Buscapé, Zoom e o Bom de Faro. Não sei se vocês conseguem entender. Como eles não são banco, o BTG vai emitir esse cartão de crédito, mas o limite vai vir deles. Então você pode se cadastrar se você já é cliente do BTG, inclusive se você também é cliente do Banco Pan, que o Banco Pan pertence ao BTG. Vou mostrar para vocês aqui. Você não tem problema nenhum, que pode se cadastrar com o teu CPF, entrar numa fila que você vai receber atualizações. E eles já prometeram que até o final de outubro de 2021 esse cartão já está prontinho, enviando para a galera comprar na Black Friday. Vamos lá, galera? Mas aí, seja inscrito aí se você não é inscrito, ok? Deixa o like e seu dislike. Vamos lá, vou mostrar aqui para vocês. Vamos ver aqui no computador, vou mostrar para vocês. Bom, galera, aqui tá, ó, Bcash. Tá aqui, ó, BTG mais, tá aqui, ó, ele é bonitinho, tá? Ainda não se sabe se vai ser Mastercard ou Visa. Porém, o BTG, ele tem parceria com Mastercard, ok, galera? E aí, aqui, ó, quer ser um dos primeiros a ter o cartão Bcash? Faça a reserva e ganha 2% de cashback em suas compras pelo Buscapé. Isso aqui, galera, o que ele quer dizer aqui? Se você já é cadastrado no Buscapé, assim que você colocar a reserva, que você colocar o teu CPF, automaticamente você já tem 2%. E se você não é, mas se você colocar reserva aqui, reservar o meu, tá vendo aqui, ó, reservar meu Bcash, o que vai acontecer? O teu CPF automaticamente vai ficar no Buscapé, conforme eu falei para vocês, que não tem nada a ver se você já é cliente do BTG, tá? E aí você vai na tua compra, você vai receber 2% de cash, tá? De volta, no qualquer valor você vai receber 2%. Tá? E aí, galera, esse aqui é o primeiro cartão do BTG mais, ele é bonitinho. Porém, esse daqui, tá, em amarelo, é o mesmo. Aqui só modifica, porque esse vai pelo BTG mais, e esse aqui poderá ser emitido pelo Banco Pan. Isso aí, galera. Então, porque
O Banco Pan é do BTG+, ok? Não tem diferença nenhuma. Então, o teu cartão de crédito, ele poderá vir tanto do BTG+, quanto do Pan, ok? Porque os dois é o mesmo banco. Ou seja, é um banco separado, mas é o mesmo dono, tem a mesma diretoria e tudo o mesmo comando. Então, aqui, galera, você clica aqui, tá? Que eu vou clicar depois, mas antes eu vou mostrar para vocês, tá? E aqui tá, ó, cashback e menor preço garantido. Receba até 2% de cash em suas compras com seu cartão Bcash pelo Buscapé, ok? Caso encontre um preço menor em até 10 dias, te devolvemos a diferença. Vamos lá. Cashback para resgatar e sem taxa para pagar. Veja, quer dizer, sem taxa para pagar. Você não vai pagar taxa nenhuma e ainda vai resgatar grana. Veja as vantagens do cartão Bcash. Zero anuidade. Todos os benefícios de um cartão de crédito sem anuidade e sem gasto mínimo mensal. Isso aqui é importante. Vamos lá. Ganhe cashback acumulativo. Com seu Bcash, você ganha cashback mais compras com cartão e ainda acumula os demais cashback oferecidos pelo Buscapé e pelas lojas parceiras. O que isso quer dizer? Se você comprar com seu cartão de crédito em qualquer outra loja que não seja o Buscapé, lojas físicas, tá? Você, além de ganhar o cashback, também vai ganhar comprando pelo Buscapé, tá? Você vai acumular, tá? Tanto no Buscapé quanto em lojas físicas, qualquer loja que aceita. Nesse caso, vai aceitar a bandeira Mastercard ou a bandeira Visa, que eles ainda não sabem se vai mandar Mastercard ou Visa. Porém, o BTG, ele tem parceria com o Mastercard e o Pan com o Visa. Tá? O Pan tem tanto Mastercard quanto Visa, mas vai ser zero anuidade, entendeu, galera? Menor preço garantido. Caso encontre um preço menor em até 10 dias, após sua compra realizada pelo Buscapé, o Bcash devolve a diferença. Isso aqui vê condições. O que acontece aqui, galera? Comprou um produto e em 10 dias essa compra ela tá mais barata, o próprio cartão vai te devolver a diferença, ok? Em limites. Não sei se deu para vocês conseguirem entender. Bom, aí você aqui, ó, aqui é do Buscapé. Aqui, galera, não vai buscar, tá? Isso aqui é a loja de aplicativo, mas não busca na loja de aplicativo porque não tem. Repetindo, não tem o Bcash ainda. E eles vão fazer, tá, o aplicativo ainda do cartão Bcash. Ainda vão fazer, repetindo, ainda vão fazer. Então não adianta você ir na loja, que essa loja aqui é do Buscapé, ok? É para você baixar o Buscapé, não o aplicativo do cartão Bcash, que é esse cartão lindo aqui, ó, que inclusive vocês estão vendo aí na tela, esse cartão lindo. Bom, galera, então é o seguinte, vamos então clicar aqui nessa faixa amarela. Vamos clicar aqui, e aqui você coloca o teu nome, ok? Teu e-mail, lógico, e-mail válido, teu celular também vale com DDD, ok? Com DDD, seu CPF, aí tu clica nesse quadradinho aqui, tá? Concordo BTG, ou, tá vendo, galera? Eu falei pra vocês aqui, ó, concordo que o Banco BTG e o Banco Pan consulta as minhas informações no Sistema Financeiro Nacional. Então, você tá vendo aqui, galera, ó, concordo que o Banco BTG e o Banco Pan consulte as minhas informações no Sistema Financeiro Nacional. Então, aquilo que eu falei para vocês, tanto poderá ser pelo BTG, pelo Banco Pan, mas você não se preocupe, galera, que é tudo a mesma coisa, ok? O Banco Pan, ele é do BTG, BTG do Banco Pan, Banco Pan, BTG, BTG do Banco Pan. Então, é a mesma coisa, ok? E aqui você tem que clicar nesse quadradinho, não sou robô, e depois aqui vai ficar de uma outra cor, né? Depois que você colocar todos os aceites aqui, aí você clica enviar cadastro, e aí então você fica cadastrado, e aí o BTG e o Banco Pan vai fazer sua análise de crédito para te aprovar, lembrando que é a mesma coisa, tá, galera? Então, vocês estão vendo aqui, né? Bom, galera, voltamos aqui. Aí, galera, é o seguinte, conforme vocês viram ali, tanto pode ser pelo Banco Pan, quanto pelo BTG, ok? Bcash, cartão de crédito Bcash, ele poderá ser da bandeira Mastercard ou da bandeira Visa. Então, aquilo que eu falei para vocês, o BTG é dono do Banco Pan, o Banco Pan é a mesma coisa, o mesmo sistema do BTG. Então, se for emitido pelo Banco Pan, poderá ser Visa, ok? Poderá, não estou falando que vai ser, poderá ser Visa, porque o Banco Pan tem parceria com a Visa. Já o BTG só tem parceria com o Mastercard, mas também poderá ser Visa,
porque o BTG é um banco e ele pode fazer ainda a tempo, até o lançamento, fazer parceria com a Visa. Então poderá ser Mastercard ou Visa, mas nenhum dos dois, das duas bandeiras é ruim. Ou seja, todas as duas bandeiras são de boa aceitação, mas aceitação mesmo. Onde aceita Mastercard, aceita Visa, ok? Então você pode fazer compra em tudo quanto é lugar que aceita. Que aceita, claro, como eu falei, que aceita tudo, mas em todos os lugares que aceita cartão de crédito, ok? E aí, galera, se vir Mastercard, maravilha. Se vir o Visa, maravilha também, porque os dois não tem diferença nenhuma. Desde que você seja aprovado num bom limite, ok? Para você ficar feliz, mas um novo cartão de crédito, bcash, sem anuidade nenhuma. E aí, lembrando aquilo que eu falei para vocês, não adianta vocês correr. Não adianta correr na loja de aplicativo que você não vai encontrar o aplicativo do Bcash, ok? Então você clica no link que eu vou deixar aqui nesse link que vai levar vocês para essa página aqui para você estar pedindo, então entrando na fila para o cartão de crédito. Galera, espero ter ajudado vocês aí. Muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo. Eu sei que ficou longo, mas tem que ser bem explicado. Valeu e até o próximo vídeo.